Hello, meu nome é Paulo Nideck e hoje eu gostaria de falar um pouquinho sobre os números em inglês. E nós vamos passar aí todos os números do 1 ao 10, depois do 10, 20, 30, 40, 50, até o 100, depois do 100 até o 1.000. E depois você tem milhão e bilhão. Nós vamos, eu vou tentar abranger tudo isso aí nessa videoaula. E sempre lembrando que o importante quando você trata dos números é o padrão deles, tá? Qual é o padrão que eles seguem? Então vamos começar aqui pelo zero, que é zero. Vamos primeiro de 1 a 10. E aí você já pode ir comigo e se adiantando e ver como é que funciona, né? Eu recomendo que você, ao assistir a videoaula, vá se adiantando ao próximo número e as próximas coisas que eu vou falar, porque esse assunto aqui não é grande mistério assim, mas é difícil você achar um aluno que ele fale muito bem, que saiba todos os números em detalhes, decimais, tudo. Vamos lembrar também que números é um assunto bem, bem amplo. Você pode falar de número, número, você tem número ordinal, cardinal, tem os decimais. Então é um assunto que ele pode ficar muito complexo dependendo do enfoque que você pode dar ele. Então vamos lá. Vamos começar desde o princípio. Nós temos o zero, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Isso é o que nós aprendemos assim muito rapidamente na escola, etc. Né? E aqui não tem jeito, eles são muito diferentes entre si realmente. Os números, eles são, cada um tem de uma maneira, mas aí quando passarmos aos outros decimais, vocês vão ver que existem alguns padrões. Então temos 7, 8, 9, 10. Depois, vamos continuar aqui no grupo. 11, 12, 13. E aqui nós já começamos a ver um padrão. 10, 14, 15, 16, 17, 18 e 19. Então nós temos aqui um padrão que é o mais recorrente, que é o 10. Deixa eu colorir isso aqui corretamente. Então, todos esses decimais aqui, do 11 ao 19, eles têm 10 ao final. E preste atenção também aí à pronúncia de cada um, né? Você pronunciar corretamente, não vai ficar naquele sotaque muito brasileiro de falar 7, 9, não, 9. Geralmente o inglês ele tem uma sílaba. Você não vai mastigar todas, né? Você não fala, em inglês você não fala McDonald's, você fala McDonald's. O inglês ele tem um sistema sonoro que é diferente, que é bem diferente do português. Em seguida, nós temos 20, 20. E aí, para você fazer as combinações, que é o que eu falo que é fundamental você saber nos números, você fazer 21, aí você vai falar 21, 22, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
E aí você vai depois para o 30, que é 30. E aqui nós também começamos a ver um novo padrão, que é o TI ao final. Todos os números aí do 20 ao 90, eles levam TI ao final. Então nós temos 30, 30, 40, 40, 50. Você vai achar que é 5T, mas não é 50. É uma pequena exceção aqui. 60, 60. 70, 70, 80. Você já pode adivinhar como é que é, porque vai ser 8 mais o TI, o TY ao final. Então vai ser 80. E 90, 9, o número 9, mais o TI ao final. 90. Então deixa eu colocar isso aqui corretamente. Todos eles têm o TI ao final. Isso aqui é um padrão comum a todas as dezenas, do 20 ao 90. Bem, e depois aqui o que você vai fazer é uma justaposição. Por exemplo, você quer falar 31, você vai falar 30, vou usar aqui 30. 1, 32, 30, 2, 33, 33 e assim por diante. Vamos imaginar como é que você falaria 40. Vamos colocar uns exemplos aqui. 46. Você vai falar o 40, 40, tá aqui, 40, mais o 6, que é o 6. Então vai ser 46. É somente uma justa posição dos números. É muito importante compreender esse sistema. Bem, então nós temos todos esses aqui. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. E depois desses aqui nós temos o 100 e o 1000. E 100 vai ser um pouco diferente, que vai ser 100. Então 100 em inglês é 100. E 1000? 1000. Então esses aqui são bem diferentes. Mas também, assim como os demais, você vai fazer uma justaposição das coisas. Portanto, se você for falar. Deixa eu colocar um zoom, puxar aqui. Se você for. Se você for falar 120, por exemplo, você vai falar 100, que está aqui 100, 20, 20, 120, né? Então vai ser 100 e 20 depois, 120. Se você fosse falar, por exemplo, aqui 100 é 100. Se você fosse falar 200, você falaria 200. Não um aqui, mas você colocaria o número 2 e seria 200. Ok? Então, seria 200. Um exercício muito interessante para você fixar os números é você escrevê-los, você pegar um exercício de escrita. Aliás, isso aí está no meu livro, que se chama o The Essential English Model. Você pode ver na descrição do vídeo. E aí eu tenho esse tipo de exercício lá, que eu trabalho com os números, dessa maneira bem intuitiva também, dessa maneira bem análoga, que eu vou ligando todas as coisas, e você vê que é mais simples você pensar sempre um número, um padrão em relação ao outro. Então nós temos aqui 200. Como seria 220, por exemplo? Seria 200, 2. Né? Você pode fazer como se fosse aqui um fatorar. Você vai pegar 220.
Então você vai ter 200, opa, desculpa, 220, né? 220. 220 vai ser 200 mais 20. E assim por diante. Vamos colocar um número um pouco diferente aqui. Por exemplo, 548. Então você vai ter esse 500, e o 500 vai ser aqui, ao invés de aqui ser 1, one, vai ser 5. Então vai ser 500. 500, você vai falar 500. Então você vê aí que é uma justa posição. Você está ligando uma coisa à outra. 500. Depois você tem 40. Como é que você fala 40 em inglês? Está aqui 40. 548. Você vai colocar o 8 aqui. Portanto, vai ser 548. Vamos pegar outro exemplo. Algum exemplo diferente, por exemplo, 714. E você vai falar também, passo a passo, 700 primeiro, né? Então aqui eu vou mudar, vai virar, ao invés de 100, vai virar 700. Então 700 e 14 diretamente, tá aqui, ó, 14. Então vai ser 714. E aí, esse exercício que eu estou falando, você pode escrevê-los também. 714. Bem, então vamos trabalhar um pouco com 1.000. Você tem 1.000, ou 1.000 é 1.000. 2.000 seria não um, não um aqui, mas dois. Seria então 2.000. Para você falar 2.000 em inglês, você fala 2.000. Como seria 3.000, por exemplo? Seria 3.000. 4.000, 4.000. 5.000, 5.000. E assim por diante. E também vale para os números maiores. Então, se você pensar 10.000, você vai pensar 10, 10, e 1.000, 10.000. Então, vai ser 10.000. E aí você pode também colocar a unidade, vamos supor que sejam 10 mil dólares. Vai colocar 10.000 dólares. Ok? Sempre é importante pensar na unidade, se vai ser dólares ou pounds, etc. Bem, então vamos pensar aqui um número, por exemplo, 1.500. Então você vai ter 1.000, que é 1.000. E 500, que você vai ter 5 vezes 100 aqui, então vai ser 500. 1.500. Vai ser 1.500. E assim por diante. E se você conseguir pensar dessa maneira, você vai conseguir falar qualquer número em inglês. É só você pensar dessa maneira, ligando uma coisa à outra. E além desses aqui, o 100. 1.000, você também pode ter, por exemplo, deixa eu fazer uma modificação aqui. Você também pode ter 1.000.000, né? Então, um milhão seria 1.000.000. E assim também 1 bilhão, né? Agora ninguém é mais milionário, por exemplo, agora todos são bilionários, quando você vai falar de alguma pessoa muito rica, porque 1.000.000 parece que está sendo uma coisa mais antiga, que está caindo em desuso, não sei. 1.000.000, dizem, né? Não é mais dinheiro como antigamente, é uma coisa que está sendo valorizada. Então você tem aqui 1 bilhão, que é bem próximo também do português, né? Se você reparar, é uma palavra transparente. Você tem 1 million e 1 billion. 1 million e 1 billion. E aí também, né, você pode fazer novas combinações com 1 milhão, né, 1 milhão, 300 mil, etc, etc, etc. E é somente utilizar esse sistema aqui. Ok?
Bem, essa foi mais uma nossa videoaula. Você pode se inscrever no nosso canal. E até a próxima. Muito obrigado. Meu nome é Paulo Nideck. Até mais.